Central Shopping Campinas é o lugar certo para você fazer as suas compras. São 3 pisos com lojas variadas: celular e acessórios, games, informática, lan house, cosméticos, bijuterias, moda feminina e masculina, banco 24 horas, restaurantes e muito mais. E para você que quer abrir o seu comércio, o Central Shopping tem um espaço ideal para você. Lojas a partir de R$ 499 mensais, locação sem fiador e sem burocracia. Central Shopping Campinas, Costa Aguiar 468 e Ferreira Penteado 389. WhatsApp 981181116. Central Shopping Campinas.